sua novela da tarde está na reta final. Te odiei, te odeio e te odiarei sempre. Só mesmo João Paulo para acreditar que Bernarda tem salvação. Ela me garantiu que seu arrependimento é sincero. A justiça tarda, mas não falha. Viemos levar a senhora Bernarda. Parece que tem uma conta pendente com a justiça. Nesta sexta, 5h15 da tarde, últimos capítulos de Triunfo do Amor.